primeira repartição, eu tirei uma meia lua no topo da cabeça. Reservo. Na lateral, você vai tirar um pouco mais que a orelha, ó, fazendo um zigue-zague com o dedo mesmo, ó, mais para trás da orelha, não é só na orelha, e vamos reservar. Aqui na frente, eu separei a mechinha, isso daqui que está separado, é a mecha que eu vou deixar solta. Do outro lado, eu vou fazer igual aqui. A parte de cima, eu vou fazer o desfiado, mecha por mecha. É um enchimento bem pequeno, para quem tem pouco cabelo é bom porque não fica com aquele volume estranho. Vou trabalhar essas mechas cobrindo o enchimento de baixo para cima. Cada mechinha que eu pego, você passa pode passar um spray de brilho e pentear, muito bem penteada. Então você penteia e já traz a mechinha aberta, ó, porque aí ela ocupa um espaço maior. Com a ponta da mecha, você faz a mesma coisa. Traz penteando para ela ficar mais aberta. Posiciona e prende. Se precisar, se você não sentir que tá firme,
mais um grampinho. Tudo que você fizer de um lado, faça igual do outro. Sempre prestando atenção, olhando dos dois lados se está harmonioso. Essas pontas você pode deixar elas soltas se você quiser um penteado menos formal e mais descontraído. Você pegou as partes das laterais e agora eu tô pegando de baixo para cima. Essas partes de baixo eu não vou cobrir o enchimento, eu vou prender no enchimento. Só que mais aqui embaixo, só na parte de baixo. A pontinha que sobrou, aí eu faço uma cobertura no enchimento. Mais uma mecha de baixo para cima, colocando ela no pé do enchimento. Esses grampinhos em U, ó, são muito bons para você prender aonde você quer, aí passa o fixador para ele ficar aberto, ó, tá vendo? A mecha fica mais aberta. Agora nós vamos trazer as mechas das laterais aqui para trás, trabalhando camada por camada. Muito importante limpar mecha por mecha. A primeira mecha eu tô colocando ela por cima, prendendo em cima do enchimento. Eu peguei a mecha aqui na horizontal. A pontinha dela eu tô trazendo de volta pra cá e vou prender embaixo dela mesma. Agora eu vou fazer a mesma coisa lá do outro lado. Então eu faço, se eu for dividir isso aqui em três, eu faço a primeira aqui, primeira lá, segunda aqui, segunda lá, e assim vai.
Fiz a segunda parte aqui, a primeira já do outro lado tá pronta, agora nós vamos fazer a segunda do outro lado. E o primeiro beijo vai para Maria José Marco, ela é de Itabaporã, no Mato Grosso. Um beijo, Maria! Um beijo para Geilza Lima, ela é do Rio de Janeiro e ela tem um salão por lá. Muito obrigada por assistir, Geilza. Um beijo para todo mundo aí do salão. Maria Francisca de Jesus Oliveira fez uma trancinha na filha dela, Melissa. Elas são de Paracatu, em Minas Gerais. Muito obrigada por participar. Um beijo para vocês. Puxei essa mechinha porque vou deixar ela solta. Agora vamos para a última parte das laterais. Sempre olhando as duas partes juntas, olhando a cliente de frente, olhando no espelho, olhando a cliente por trás, para ver se estão os dois lados estão harmoniosos. Se você quer participar da hora do beijo, mande o seu nome e a sua cidade. E também pode mandar a foto da trança que você fez. Agora nós vamos fazer a última parte deste lado, a mesma coisa lá do outro lado, né? Você vai prender lá dentro com um grampinho ou dois. Essas partes agora aqui da frente, nós vamos fazer os cachinhos. Se você não quer um cachinho tão marcado, pode usar um babyliss maior para fazer só umas ondas. Esse é o penteado de hoje. Não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, fazer tudo que você tem direito. E também deixe seu comentário. Muito obrigada por assistir. Um super beijo e até a próxima!